As importantes descobertas foram feitas pela Universidade de Arqueologia do Cairo. De acordo com o ministro das Antiguidades, os túmulos contribuem muito para entender a história do lugar. لما بنلاقي المقبرة المكتشفة النهاردة بنتكلم عليها النهاردة دي يا باسر إن هو كان مبعوث الملك. O túmulo descoberto foi de Passer, que era o emissário para o exterior. Isso significa que a cidade de Mênfis manteve papel central mesmo não sendo a capital oficial do Império Novo. حتى ولو لم تكن العاصمة الرسمية للبلاد فإنها ظلت عاصمة إدارية. O túmulo de Passer, construído em pedra calcária, data do fim do período da dinastia Ramsésida. Os coloridos em baixo relevo em seu interior representam o tribunal do além presidido pelo deus Osíris. Segundo as crenças do Egito faraônico, ele seria encarregado de julgar a alma dos mortos. O segundo mausoléu de tijolos de terracota pertencia a Ptâmis, chefe do exército e da tesouraria, com Sete I e Ramsés II. Os pesquisadores já tinham conhecimento desta sepultura desde o século XIX, mas ela só foi revelada pelos escavadores 3 anos atrás.